ficando maluco o homem de trator, mano. Já. Tá, mas está aí em cima. Foi pela parte de cima. Pois. Dá a muralha do aço, amiguinho. O homem de vidro aberto, cheio de lama. E não fechou o vidro, não fechou o vidro com a lama, o homem. Amiguinho, espera! Dá-lhe bruto do aço. Dá-lhe samurai! Dá-lhe samurai do aço agora! Ah, velhinho do aço! Olha para ali! Pedra solta, amiguinho! Dá-lhe Zé! Oh, meu Deus! Choveu! Bastou chegar a seguir ao incêndio, abriu aqui cada mala do caralho! Bruto do aço, moço! A menina já é morena, yeah. Com este pó, está tramada! É, yeah, do aço, bruto! Não deu! Foi este pequeno, aí é pequenininho! Tem que ir para aqui, amor! O que é que está a passar ali? Tudo à esquerda. Fala a pena. Elas vão levar a esquiva.
Não é época. Vai para nublar. Eu estava aqui a olhar para a câmera e estava a olhar para o sítio. Assim, a gente às vezes vê os vídeos. Não tem nada a ver, é. Parece outra coisa. Tudo direito. Mesmo. No mesmo, os degraus não dão nada, é. Nada. É diferente, é. Olha, olha para mim. Olha, e nesta câmera tem bastante zoom, consigo ir mais perto. Às vezes vai buscar bons pormenores. Com os telemóveis em si já não conseguem ir tão longe, tão, neste caso tão perto. E é um bocado por aí. Amiguinho, top, meu. Eu aqui a dar guia.